Aê, tio Chico. Aí, ó. Ofereci esse azulinho pro tio. Desejo aí pro tio uma boa recuperação. E não fica assustando nós não, hein. Vê se volta logo. Tô te esperando aqui pra pescar comigo, hein. Beleza? Vou dar vida pra ele aqui, ó. Esse vai pro tio, hein. Beleza? Olha que coisa linda, ó. Sai bonito, hein. Sai bonito que é pro tio Chico, hein. Aô! Foi que foi. Tchau, obrigado.